Fine, you promised not to beat Ethan to a pulp until I got here. And now you're here. Let the beating commence. Talk to me, Sconehead. Happily, darling. During my captivity, I prayed often to the Lords of Chaos I've worshipped for so many years. But my pleas for aid fell upon deaf ears. Naturally, in time, I turned my devotions elsewhere. I began to worship the entity known as the First. You're joking. No. Of course you're not. What the hell is this thing? The First? The First what? The First is as old as the primordial darkness. It's absolute evil. Older than humanity or demon kind. It's a power that transcends reality, time, and space. So, chaos wasn't enough? Now you're playing bootlick for the thing that gave evil its capital E? Not exactly. The First did agree to help me escape, but I also wanted power. So much power that I would be nearly a Lord of Chaos myself. The First enjoys a challenge, so I challenged it to a contest, with that very power as the prize. I'm sorry, still half asleep. You did what? It's simple, really. A contest of will and cleverness. The First and I each choose 5 individuals as our champions in combat. I thought of the Slayer first, of course, or more properly, the 2 Slayers. Willow's a witch, Spike's a vampire with marvelous credentials. I'd originally planned to use the werewolf as number 5, but he skipped town apparently, so young Mr. Harris will have to do. I broke Faith out of prison against her will, but she at least was reasonable. Sounds like a party. Girls gotta have some diversion once in a while. Okay, so I get what happens if you win. What if you lose? If I lose? I'll suffer eternal torment as the whipping boy of the lowest toadies in the First's dark dimension. Oh, and we wouldn't want that to happen. If I get to stomp the granddaddy of all evils, that's gotta be major karma points, right? You can forget it. Boggles my mind that you'd even think any of us would help you. Buffy! You really think I'd tell you all of this if you had any choice? I've already named you as my champions. I've told the First that I've chosen. It's done, Buffy. The First? Oh, Lord. Buffy, listen. You cannot combat the First directly without the dagger. It can only be harmed with Hope's dagger. You got us into this. You're coming along for the ride. No! God help you all. It's the magic box. Or this world's version of it. You are so dead. Where are the others? What is this dimension? This isn't some alternate reality, Slayer. This is the First's own dimension. It controls everything here. As for my other champions, I guess they're scattered about. While you were busy, however, I made this. And this is... Once you find them, splash them with it, and they'll immediately be transported back here. Did I mention how dead you are? You might have. Now you'd best find your friends, before they're dead. This place is a trip. A nightmare version of my already nightmarish hometown, but no time to play tourist. I've got to save the day and find the gang. Again. Olá amigos, bem-vindos ao Zig Zag. Super mega like, subscreve, ativa o sino das notificações. Pumba, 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 pum, pumba, caraças. Estamos em Buffy, a caçadora de vampiros. E estamos numa realidade alternativa a tentar salvar os nossos colegas. Ah, pois, tu vais-me ajudar, eu sei que tu vais-me ajudar com esse super mega like, a subscrever o canal, a ativar o sino das notificações, porque Buffy... a caçadora de vampiros está a dar, a bombar, hein? E vocês estão a gostar, muito obrigada mesmo, o jogo está muito fixe. Imaginem uma Buffy caçadora de vampiros agora em 2024, se agora nesta altura já era assim, imaginem em 2024, amiguinhos, imaginem, ia ser a pum da loucura. Caraças, Preciso de uma estaca. Toma! Ok, se eu bem me lembro como é que isto era, o primeiro amiguinho está aqui dentro. Hi, you must be one of the good guys. Não é dentro do caminhão, é mais para a frente. Medipack. Olha, olha. Mais estacaria. Evening, miss. Ai meu Deus, bora, malha neles. Deixa de bloquear, meu. Ok, vamos entrar aqui. Oh, e o nosso primeiro amiguinho está salvo. Does it come as a surprise that you're not my top priority? Look, Slayer, I didn't ask to be teleported to this dimension. One down, three to go. Estacas, podemos carregar 5. What do we have here? Ouch, hot potato. Excellent. You can never have too many of these. Nunca se pode ter mais disto. Olha ali, medikit. Time for some first aid. Agora um taco para dar com o taco nas fuças da malta. Little pigs, never mind. Já está. Ok, bora, vamos tentar salvar o segundo. E o segundo está aqui no cinema. Eu podia ter ido logo ao do cinema, que até era aqui mais perto, mas tipo, vi o caminhão, quis logo ir ali ao do caminhão. Fancy meeting me here. Fancy meeting you here. It burns! What tasty morsel is this? Toma! That was almost too easy. Foi fácil demais, não sei. Hi there. Looking for me? Good night, ladies and gentlemen. Drive carefully. I'll be here all week. Not gonna happen. And since I can't walk through walls, let's try something else. Isto aqui está tudo fechado. Locked. Locked, locked. É por aqui. What's with the security around here? The star of the show has arrived. Um fusível. Buffy, consegues me tirar daqui? Ok, preciso de um cartão e eu não tenho nenhum. Ok, ela tem ali o cartão. Já nem me lembrava desta. Ok, ela vai-me atirar o cartão pela janela, pelo lado de fora. É por lá que temos de ir. Este bilhete vai ser preciso. Apanhamos este bilhete que vai ser preciso para passar lá embaixo para entrar nas salas de cinema. Já foste. E lá, desta não estava à espera. Toma. Ok, precisamos de pôr esta bomba d'água a trabalhar. Ok, estes também já foram. Aqui está uma vela que falta lá em cima na bomba d'água. Ok, a bomba d'água vai trabalhar, amiguinhos. Ok, e aquela porta é lá embaixo novamente. Para conseguirmos passar para a zona onde... onde está a nossa amiguinha que nos vai passar o cartão. Nós não precisamos estar a lutar contra todos, também não ganhamos nada com isso. Tipo, não ganhamos experiência, não ficamos mais fortes. Buffy, here. Toma, Buffy. Be right with you. Look, and it's not even my birthday. Ok, agora vou de forquilha. Call me psychic, but your future's looking pretty neat. Taurus. Eu apanhei o cartão. Apanhei. Ah, estava a ver que não tinha apanhado o cartão. Thought I smelled something sweet. Ok, aquele ali em cima está desertinho para levar. Fancy meeting me here. Next. Fancy meeting me here. Ok, usar o cartão aqui. Thought I smelled something sweet. Agora é que posso usar o cartão. Estes gajos vieram-me aqui distrair, manos. Já está. Don't suppose you brought any popcorn. Maybe we can get some on the way out. Cara, assaltava-me se eu tinha trazido pipocas. Two to go. 50-50, that's not bad. Falta salvar 2. Um fusível já tenho. What have we here? E o fusível é preciso para abrir aí um portão mais à frente. What deal is this? Guess I'll have to find another planet. Ok, ok. Como eu já disse, não é preciso lutar contra eles todos. Só que depois às vezes também se podem juntar muitos de uma vez. E ao caraças. Toma, vai para casa. Ok, vamos ter, já salvámos 2. O próximo é aqui e é o mais... Não é o mais difícil, é o que temos de fazer mais coisas. Thought I smelled something sweet. Abriu-se ali um elevador. Ok, aqui está escuro. Está bué de escuro. E então, tanto bué de escuro. Tanto bué de escuro, temos de ir, se calhar, à cave. First floor. Ainda não estamos na cave. Tem nada aqui. And since I can't walk through walls, let's sign out something else. Just what I was looking for. Ok, temos uma pistola. Vou mandar água. Mas não é coisa que eu gosto muito. Ok, elevador. Vamos para baixo. Basement. Cave. Fancy meeting you here. Ai, vai mandar fogo para quem te fez, mano. Ok, aqui já dá para dar luz às coisas e vamos buscar o código deste cofre que está aqui, deste cofre. Agora vai parar outra vez no 1. Eu quero ir para o 2. Second floor. That's more like it. Now let's see if there's anything in here. Ok, parece que temos ali qualquer coisa. Toma. It sucks to be you. Ok, lanterna, onde é que está? Está aqui. Ok, a combinação para o cofre. Tourists. Ok, bora para baixo. Super mega like, amiguinhos. Super, super, super. First floor, não. Cave, cave. Queremos ir para a cave. Basement. Ok, mais uma salva. Just so many distractions around here, so much to see. I was soaking up the ambience. Just one more for a full set. Ok, mais um para salvar todos os amigos. Ok, é deste lado, é que eu sei que era do outro, não é deste lado. Vamos subir, vamos para o piso 1 e é aí a saída. Aqui nesta porta. First floor. And for my next trick. E agora o fusível que apanhamos quando salvámos a segunda miúda, o segundo amigo, um fusível que apanhámos lá no meu escritório, vai nos ser útil. Aqui neste portão, eu acho que há aqui um portão, entretanto, que está variado, é aqui. Hi there. Looking for me? Ok. Ok, ele está ali. Este é o mais fácil de todos. Mais fácil quer dizer porque, tipo, é o mais fácil porque foi só chegar aqui e salvá-lo, porque tínhamos de encontrar o fusível para abrir o portão, não é? Se fores ver por aí, nem é assim tão fácil. That's everyone. Ok, já está toda a gente. Hora de me juntar a eles. I spy with my little eye. Hello there. What have we here? E aí está, chegamos novamente à loja. I was wondering when you was going to get here. You couldn't have explained all this to me the last time I saw you? The First knows I'm sneaking around. So how are you here? I ran into the First a long time ago, back when I was still human and hunting demons, and I royally pissed him off. The First trapped me here, caged my spirit in a duplicate dummy body he whipped up like it was nothing. Anyways, when I got wind of what was going down, well, I figured I'd sneak through the bleed to give you a hand. And now we're trapped here with you. How's that old song go, doll? If you were the only girl in the world and I was the only dummy, nah, that ain't it. There's got to be another way to do this. What choice do you have? Somebody's got to win the contest. Better for you if you survive it. Maybe there is a choice. If we can destroy the First, then we all get to live and Ethan doesn't get the power he wants. Giles mentioned Hope's dagger. Have you ever heard of it? As a matter of fact, I have. Super mega like, subscreva, ativa o sino das notificações, muito obrigado por estares aí. Já sabes, se não fores tu desse lado eu não consigo estar do meu. Adeus e até à próxima, fui!